Aí galera, quem puder dar força lá pro Xandão, ó, canal dele no YouTube, foi graças a ele que eu consegui meu Valentine, hein? Ó, vamos colocar aqui no Shiryu. Não, o problema... Nossa, esse chum aqui quebrou minhas pernas, hein, do silêncio. O jeito é esse ali, né? Como assim, Serpentário? Deu 800 gemas? Você finalizou com 800, não? O problema ali vai ser o Shiryu. O Shiryu vai ser punk, hein? Ou não, não sei. Ah, eu nem tenho, eu só tenho naga retida. Aí é tenso. Nossa, resistiu, velho. Que ridículo. Agora que ferra tudo, né? Mas eu gosto que o cara colocou no Shiryu, que o Shiryu não estaca, né? Não é a Lone, não? Que cai, não dá pra colocar 60 livros, não, viu? Ah, menos um. Eu caí, vai ser 23 livros. E o Serpentário ainda tô em dúvida de quanto que vai ser. Podia ter provocado, né? Vocês iam esse monstro aqui, né? Primeira vez que deu bug. Ai, gente, que chique. Primeira vez do bug que me deu, velho. Agora sim minha conta bugou. Agora sim minha conta bugou. Ai, ai, que... Só porque eu ia vencer, velho. Nossa senhora. Primeiro bug. Gostei, gostei. Triste, triste. Não, ainda tem amanhã, né? Ainda tem amanhã ainda. Que triste. E olha que eu tô resetando aí a tarde inteira, né? Retrocedi a vitória. Será que é isso que fala? Retrocedi a vitória? Ah, e a galera quer que eu pegue diamante aí. Ah, é, lendário ainda, imortal, sei lá. Coragem. Ainda mais retrocedendo a vitória. Vamos ver, vamos enfrentar um Poseidon aqui. Vamos usar a minha time, meu time de retirar energia. Nabakari no Seinto Domoyo. Soko Doke. Vamos ver se vai funcionar então, né? Eu quero ver, 100 gemas. Ah, se fosse 100 gemas, ela poderia deixar eu até num nível bronze, se ela quiser. E deixar todo mundo no imortal nem ir. Ó, o cara não retrocedeu a vitória não, hein? O cara não retrocedeu a vitória não. Esse aí não foi bug não. Ele usou ataque base mesmo.
Que deve ser que ele deu misplay, de ter dado ataque base, ao invés de ter ativado o plano. Aí o problema é que o cara vai ver que eu tô com o meu time de redução de energia, né, velho? Ué, Laura, você tá jogando de Artemis aqui já tem 1 hora, né? A galera parou finalmente de banir ela. Ah, pelo menos se eu perdi uma, mas ganhei uma, acho que tô na. Ah. Né? Não tá mais aqui quem disse, né? Então vamos usar a Pandorinha aqui, então. Vamos ver o que acontece aí. Ó. Vamos ver. Acho que tá favorável aqui pra mim. Tá favorável. Esse time aqui tá favorável. Gostei. Na Pandora na frente da Athena. Lotado a energia dele todinho. A gente tá assim. Cara. As lutas tá super decidindo na rodada antes da 1, né? Estamos na rodada 0.2. Quer dizer, a rodada 1.2, então seria antes da rodada 2. A gente tá decidindo essas lutas, são lutas que a gente observa o time do adversário e vê se o time do adversário tá legal. Ou você pode prever assim. Sabe quando você tá jogando na arena alta, você, ah, esse time ganha, ah, esse time perde? Tá mais ou menos essa vibe aqui. Vai, eu tô banindo Thanatos e usando a Artemis aqui, ó. Forever. Ah, mas que ataque saga maligno, né, velho? Poxa. Saga maligno não é nada a ver. Deixa eu ver se tem algum time de Artemis aqui. Mano. Deixa eu ver aqui. Não, dá pra usar esse time aqui, ó. Vou usar esse time aqui meu com a Artemis. Vamos ver se vai funcionar. Ah, eu só dano Thanatos. Ele cansa meus times. Vamos ver se ele vai resetar aí. Ó, o Magekyo chegando aí, ó. Magekyo, seja bem-vindo. Olha, ele resetou a Pandora, parabéns. Ele vai eliminar minha Pandora, parabéns também. Mas a gente não precisa da Pandora. Ó, ele resetou, mas não resetou, né? Também você não vai ativar plano, não. Salvar. Viu, hein? Purifica não, cara. Purifica não. Deixa eu ver aqui. Ô, Magué, já chega aí e fala aí. Quem que é o... Como é que fala? Tá bom, sete! Alone? Ah não, olha quem que o outro faz. Ai, minha Afrodite, isso é burro. Tinha Alone ou tinha Caio? Ah, pelo menos não causou tanto dano na cidade, que tá de dente, cara. Oi. Tá bom, então já vou terminar. 10 minutos. Arregaçou, hein? Olha só, agora eu acho que eu vou perecer nessa última aqui, infelizmente. Por quê? Eu ia encerrar a live, né? Mas aí a gente teve o bug do reset também, né? Da vitória.